Tinha que ver a Frida. A coitada estava muito mal. Ah, é. Eu imagino que deve ser horrível ficar internada num lugar assim. Pois é. Meu amor, como é que foi seu dia? Bom, Rosália veio e depois o senhor Lourenço Ponte. O que que ele queria? Me ofereceu trabalho na confecção dele. E é claro que você não aceitou, né? Claro que aceitei. Eu quero trabalhar para te pagar até o último centavo do que você emprestou aos meus filhos. Não. Você não consegue me enganar. Você aceitou esse trabalho para ficar perto desse homem, não é verdade? Ah, por favor, Marcel. Para, Marcel, me solta! Eu vou te enganar, mulher. Porque você me engana com ele. Você quer ficar com ele, não é isso? Você quer ficar com ele? Fica com ele, então, mulher. Fica, mas eu vou te matar, sua desgraçada. Eu vou te arrebentar. Solta ela, seu covarde. Tá doida? Maldito desgraçado. Olha aqui. Por quê? Por quê? Tá maluca? Me larga, mulher. Por quê? Me larga. Por quê? Por que você tá batendo nela, hein? Eu disse que te conhecia desde pequeno. Oh, eu sei o que você é, seu desgraçado. Chega, eu já disse que chega. Oh, eu vou bater em você também. Oh, para com isso. Vem para, cá. Maluca. Vem cá. Eu quero não ver vem, se não, você hein? Tem... Ah, olha. Qual que é o problema, maluca? Sai, sai. Vai embora. Eu vou te pegar, infeliz. Já faz tempo que eu queria te pegar, seu infeliz. Vem aqui. Vem que eu vou te derrubar. Olha, vem. Eu quero ver se você é tão macho assim comigo. Olha, pode sai vir. Daqui, louca. Me diz, pra que serve o que você tem aí, hein, desgraçado? Uma pra bater dela, nas mulheres, é? Só pra isso que chega. Serve, é? Vem, vem. Chega, eu já disse que chega. Para você com isso. Você me assusta, não. Eu te conheço, seu louco. Sai daqui. Sai daqui, Marcel. Eu não respondo por mim. E eu também não, porque não acabei ainda. Você vai ver o que eu vou fazer. Isso não vai ficar assim, não, hein? Não, porque vai inchar o seu focinho. É, e vai inchar que mesmo. Baixinha, que medo. Fora daqui. Ah, fora. Que se faz aqui, se sai paga. Daqui. Vai embora. Sai. Sai. Oh, Maria Madalena. Eu sabia que as coisas iam mal, mas não pensei que fosse tanto. Célia, eu vou te pedir uma coisa. Não pode dizer nada aos meus filhos, por favor. Por que não, Maria Madalena? Seus filhos são os primeiros que devem saber o que está havendo. Eles têm que ficar sabendo, têm que saber para te defender. Não, é precisamente isso que eu não quero, que enfrentem o Maciel. Eu tenho medo de que ele faça alguma coisa. Ah, agora caiu a ficha. Quer dizer que ele tem te ameaçado com isso. Por favor, me diz a verdade, tá? Ai, querida. O que ele faz, meu amor? Agora entendo tudo. Ai, e o José Alfredo defendendo esse maluco, desgraçado. As coisas não podem continuar assim. Faz alguma coisa, por favor. Não, Célia, eu não sei o que eu faço. Eu me sinto... desprotegida, cheia de medo, Célia. Não, cheia de não, medo. Amiga, isso acabou. Olha, sabe de uma coisa? Amanhã vamos ver alguém para te aconselhar. Talvez assim reaja. Mas quem? Amanhã vai saber.